Hey girl, hey boy, quero falar com você sobre um assunto que está bastante, infelizmente, bastante na moda no Brasil nos dias de hoje, que é o unemployment. Unemployment, que é o desemprego. Veja que aqui ele tem um prefixozinho. Se eu usar só a palavra employment, eu tenho então o emprego. E aproveitar para matar a dúvida entre go to work or go to job. O que que a gente usa? Work or job? Muita gente tem essa dúvida e eu vou matar agora com você. Olha o exemplo. Quando eu digo assim, he has a job and he needs to go to work. He has a job and he needs to go to work, ou seja, ele tem um emprego e ele precisa ir para o trabalho, tá? Observe que trabalho é incontável e job é contável, por isso que eu coloquei esse azinho aqui que corresponde a um antes dele. Mas vamos corrigir a frase de cima dizendo assim, ó, actually, he has two jobs, he works a lot. Actually, he has two jobs, he works a lot. Ou seja, na real, ele tem dois empregos e ele trabalha pra caramba. Por essa razão, concluo que ele esteja employed. Employed, ou seja, empregado. Aqui embaixo a situação é um pouco diferente. Eu posso dizer he's looking for a job, ele está procurando por um emprego, ou he's looking for work, ele está procurando por trabalho. São coisas diferentes, certo? E concluo, portanto, que ele esteja unemployed. Unemployed. Bom, e por fim, então, se você achou que eu fiz um bom trabalho, você pode dizer para mim, tá? Escrever aí embaixo, fazer um grande favor, dizer se eu fiz um good job or a good work. Ambas são a mesma coisa. Você, por estar assistindo, fez um good job and a good work. See you next video. Bye-bye.